Hi, let's study the pets, os animais de estimação. Listen and repeat. Dog. Dog. Cachorro. Cat. Cat. Gato. Fish. Fish. Peixe. Turtle. Turtle. Tartaruga. Hamster. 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 Coquerio. Coquerio. Calopsita. Bird. Bird. Pássaro. Rabbit. Rabbit. Coelho. Parrot. Parrot. Papagaio. Ferret. Ferret. Furão. Thank you very much. Muito obrigada. Adios. Repose. Bye bye.